Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos falar um pouco sobre problemas ambientais. A gente vai tratar aqui nove pontos ou nove tópicos, nove assuntos sobre problemas ambientais, tá bom? O primeiro que a gente então vai estar tratando, pessoal, o efeito estufa. Vocês já podem ver aí a animação, né? É esse processo aonde a insolação os raios solares tendem a ficar aprisionados em uma maior quantidade dentro do planeta Terra devido a algumas ações humanas que fazem que esse problema, né, esteja aumentando cada vez mais. A gente já tem na Terra, não sei se vai aparecer aqui, vou tentar. Pronto, está aparecendo, ó. Então, a gente já tem na Terra o efeito estufa. O efeito estufa, ele é natural, porém a atividade humana de emissão de gases, vamos dar exemplo, CO2, gás metano, são alguns exemplos de gases em que diversas atividades humanas elas elevam esse efeito estufa. Mas eu preciso destacar para vocês, pessoal, que o efeito estufa ele é natural. Preciso bater nessa tecla. Nunca vá em produção de texto ou qualquer que seja outro tipo de produção que você, produção acadêmica, estudantil, em que você vá discorrer sobre, não coloque o efeito estufa como um vilão. A elevação do efeito estufa é que é um problema, tá bom? Então, o efeito estufa ele é natural, ele faz que as temperaturas da Terra fiquem em torno de 18 graus Celsius positivos, né? Então, o efeito estufa é uma propriedade atmosférica, então natural, de reter calor. Ela é importante para a resolução ou para a regulação da temperatura na Terra. Veja que aqui não falou de nenhum problema, não foi apontado aqui nenhum aspecto no sentido de atividade humana e tal. Não, é natural, gente. Bom, é necessário. Agora, o aquecimento global é que é um problema. A elevação do efeito estufa é que ocasiona um aquecimento global, que é a elevação do efeito estufa. Tá bom? Então, de início, a gente precisa entender isso. O efeito estufa, ele é natural, o aquecimento global é que é o problema. Segundo, nós temos a poluição do ar, que a poluição do ar é que vai levar ao efeito estufa, né? É um dos fatores, né, que leva ao efeito estufa, que é através da poluição proveniente dos canos de escapamento, dos transportes, dos diversos transportes, além da emissão de gases pelas fábricas, as indústrias, a atividade também das queimadas também. São atividades que ajudam a intensificar o efeito estufa, que é esse ponto aqui que a gente, no caso, que é seguinte ao efeito estufa, que é poluição do ar, né? A poluição do ar, além de causar o efeito estufa, ou o aumento do efeito estufa, a gente precisa destacar isso, né, pessoal? A elevação do efeito estufa não ocasionar o efeito estufa. Só repetindo, o efeito estufa, ele é natural. A gente aprende tanto, às vezes, a ver ele como um vilão que, às vezes, né, a gente derrapa. Mas a poluição do ar, ela tem consequências também mais práticas, mais cotidianas, mais imediatas, para além dessas macro. Esses macroimpactos, vamos usar essa expressão, existem os micro também, aqueles impactos que ocorrem no dia a dia, na nossa vida mesmo, tá bom? Então, a poluição do ar é a alteração da composição da nossa atmosfera, tá bom? Aumentando a proporção de gases nocivos e de partículas em suspensão, mais especificamente a fuligem. Aí você já pode imaginar o que advém de tudo isso, né, pessoal? Além do efeito da elevação do efeito estufa que a gente já bateu na tecla. Ela vem da queima de combustíveis,
né, tanto do transporte da indústria ou fogo em terreno baldio ou queimada em plantações, né? Esse processo ele se agrava nos meses do inverno e as consequências são as crises para quem já tem problemas respiratórios e também ocasiona irritação nos olhos, tá bom? Seguinte, nós temos o que? Inversão térmica. Como o próprio termo já diz, pessoal, é uma troca de alguma coisa. Aí a gente vai ver aqui o que que é, tá bom? Então, o comportamento normal, aqui pela figura vocês podem estar vendo, o fluxo normal atmosférico é o quê? Você ter essas três camadas aí, nessa mesma sequência, com a temperatura que está mostrando aí. No caso, ó, primeiro você tem o ar mais frio lá no topo dessa representação. No meio nós temos um ar frio, não tão frio, né? Você percebe que é mais frio, frio, e o ar quente é o que está aqui mais próximo da nossa da superfície terrestre, né? Onde nós vivemos, vamos dizer assim, o ar que nós respiramos. Quando ocorre nos meses do inverno essa inversão térmica, o que que acontece? O ar mais frio não aparece nessa composição aí, aparece agora é o ar frio, um ar quente, e aquele topo, aquele ar mais frio, ele vem para as partes mais baixas aqui aonde nós respiramos, a parte aqui da atmosfera mais próxima da superfície terrestre. Então, é uma alteração da circulação normal do ar. E o que que isso vai trazer de consequência? Qual é o problema disso? Isso ocorre geralmente, pessoal, nas grandes metrópoles, nos grandes centros urbanos, aonde em períodos geralmente de muito frio, né, associados aos meses do inverno, à estação do inverno, você tem a superfície do solo esfriando muito rápido. Um asfalto pode ser, como pode ser outros tipos também de materiais, ele se esfriando muito rápido e fazendo que lá pela madrugada esse ar que é mais frio fique tão denso, tão frio, que ele, com esse peso, ele venha para as partes mais baixas, próximas da superfície. O que que isso causa para a gente? Ele consegue, esse ar muito frio, ele vem trazendo os poluentes para as camadas mais baixas da atmosfera. Aquela fuligem que a gente viu na poluição do ar, né, no ponto anterior, outros materiais particulados. Quer dizer, a poluição ela tende a vir aqui para nossa para a região onde nós respiramos. E aí, se você já pode imaginar as causas, né, as consequências, na verdade. As causas é a chegada de uma frente fria, né? Geralmente é uma frente fria, um período do inverno, geralmente ocorre de madrugada e início da manhã, mais frequente no inverno. Tudo isso eu já falei, né? E só para fechar a ideia lá da inversão térmica, a inversão térmica ela traz muitas consequências para quem tem problemas respiratórios e vai sofrer crises nesses períodos do ano onde ocorre esse fenômeno, tá bom? Só fechando a ideia lá da inversão térmica. Ilhas de calor, aumento da temperatura dos centros urbanos. Perceba como aqui na nossa representação, pessoal, nessa imagem que nós temos aqui, perceba que a temperatura na região mais central, ela é 5 graus, geralmente mais elevado, tá bom? Os estudos eles denotam isso, tá bom? 5 graus acima, apesar de que na imagem não está representando os 5 graus, tá bom? Mas a literatura especializada, né, estudiosos, eles trazem o seguinte, que as áreas centrais elas concentram tanta poluição, tanta emissão de gases que elevam o efeito estufa e que ficam aprisionados ali naquele trecho que ocorre aqui, aquela mancha urbana, né, o centro urbano,
que faz que aquele ponto, né, da superfície terrestre tenha uma condição térmica variada em 5 graus positivos, né? Então, mais 5 graus do que o seu entorno, do que as áreas periféricas desse centro urbano, do que o interior dessa cidade, se for um município muito grande, né? E ele tem áreas rurais, então geralmente as áreas rurais, por terem presença de vegetação, menos asfaltos, menos edifícios, né? Que vão impedir a circulação de ar, e, né? Por N fatores, vai fazer que essas áreas periféricas afastadas tenham 5 graus a menos que esses centros urbanos. Isso é chamado de ilha de calor. Como eu já falei, né, as causas, a grande concentração de asfalto, os edifícios, a emissão de poluentes pelos veículos e também a presença de pouca área verde para amenizar tudo isso. Temos que lembrar do albedo. O albedo é o seguinte: quanto mais você tem superfícies com tons escuros, com cores escuras, como o próprio asfalto, que já é mais preto mesmo, né? Ou mesmo até uma fachada de uma loja, uma fachada de um prédio, um edifício, né? Que tenha cores mais fechadas, um tom de verde mais escuro, isso vai proporcionar que o calor seja mais intensificado, né? Tenha mais albedo, né? O albedo aí é o índice de reflexão de uma superfície. É o quanto uma superfície ela reflete a luz que vem do sol, né? Vamos dizer assim, os raios solares. Então, uma superfície mais escura, ela vai refletir menos esses raios, portanto, vai segurar mais calor. Uma superfície mais clara, branco, por exemplo, né? Tem até o contraste aqui, né? O meu fone com a minha blusa. Então, o meu fone ele vai refletir mais luz, por isso que o branco ele causa até aquele desconforto na nossa visão, porque ele está refletindo muita luz, né? Portanto, também ele está jogando calor para a atmosfera, para o seu entorno. Ele não está retendo esse calor. Assim como a minha blusa, se eu sair ao sol a pino, ao meio-dia, eu vou sentir muito desconforto térmico, porque essa cor mais escura ela vai segurar mais calor. Isso é o albedo, né? O índice de reflexão de cada superfície. Por isso que as florestas, tendo aquela cor mais fechada, aquele verde mais fechado, tendem a segurar mais calor. Geralmente as florestas tropicais, elas tendem a ser mais abafadas, né? Aquele ar mais fechado, mais abafado mesmo, né? Mais quente, né? As florestas tropicais, muito também por essa questão do albedo, né? Tem a questão da a quantidade de água também presente na atmosfera, né? Mas o albedo está aí presente, tá bom? Buraco na camada de ozônio. Esse problema, ele até que vem reduzindo desde a década de 80, com aquele protocolo que a gente vai já ver, que foi feito lá no Canadá, onde os países se comprometeram fizeram um acordo, né, assinaram um acordo para que as suas indústrias, para que a produção industrial, para que as atividades humanas, elas viessem a procurar a mitigar esse problema, pelo menos, né, a amenizar esse problema, produzindo, fazendo produtos que não se utilizasse tanto desse gás que afeta tanto essa camada, que é o gás clorofluorocarbono ou carboneto, né? Clorofluorocarbono, CFC. Esse gás ele geralmente aparece nos refrigeradores e nos aerossóis, né? Nos antitranspirantes ali que ficam que usam essa tecnologia dos aerossóis. Geralmente, hoje em dia é mais fácil você encontrar antitranspirantes que venham na embalagem indicando que não utiliza gás CFC, né? Exatamente por essa pressão dos países para que a indústria refaça, né? Reveja a utilização dessa tecnologia que prejudica
prejudicava tanto, né? Nós temos, inclusive, mais recentemente, redução dessa camada, né? Desse buraco, na verdade, desse buraco que estava sendo intensificado, né? Sendo aberto, possibilitando a entrada mais direta de gases UV, que são gases que ocasionam câncer de pele, né? É interessante que eu peço para vocês, pessoal, que não misture essa questão da camada de ozônio com aquecimento global, com poluição do ar, com a elevação do efeito estufa. Os gases que causam o aquecimento global, que o diga o gás carbônico ou o gás metano, entre outros, eles são originados de determinadas atividades humanas. E o gás que prejudica a camada de ozônio vem de outra fonte, é outra coisa. E vocês precisam separar isso. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Quando se fala de aquecimento global, nós estamos falando de quais elementos que causam isso, quais atividades, né? Os canos, escapamentos dos meios de transporte, né? A queima do combustível fóssil, né? Emissão de gases pelas fábricas, pelas indústrias e as queimadas em geral. Perceba, essa é a fonte dos gases que causam efeito estufa. Vamos falar agora de camada de ozônio. É outra coisa. Essas fontes aqui não afetam a camada de ozônio. O gás carbônico, o gás metano, ele não afeta a camada de ozônio. O problema que nós temos ocasionado pela emissão desses gases que elevam o efeito estufa é o quê? Aumentar mesmo o calor, aumentar as temperaturas médias mundiais. Aí vem consequências como derretimento das geleiras, nós temos como consequência a alteração climática do mundo, a modificação do comportamento do clima, ocasionando secas em áreas onde não se costumava haver esse fenômeno, ocasionando enchentes em mais frequência do que o normal dentro da história, né, ocorrendo com muito mais intensidade, em tempo mais curto. Então, isso é as consequências do aquecimento global. Veja que o buraco na camada de ozônio, ele ocasiona câncer de pele. Se não houvesse a camada de ozônio, os raios ultravioleta ou UV, aquele que a gente vê lá nos rótulos daqueles produtos, né, protetor solar, né, raio UV, eles ocasionariam em nós, né, esses raios passando direto sem ser filtrados por essa camada, nós teríamos muito mais incidências de câncer de pele. Então, a camada de ozônio é essa proteção para evitar que a gente tenha câncer de pele. Vamos dizer assim. E o que que acontece? Os gases que afetam essa camada de ozônio, que prejudicam, é o CFC. Eu estou batendo nessa tecla, eu estou tentando separar o joio do trigo, talvez, não sei se essa seria a melhor expressão para esse exemplo aqui, né? Eu quero separar uma coisa da outra, tá bom? A camada de ozônio, O3, ela é situada na estratosfera, ela filtra os raios solares ultravioleta. As causas, a emissão de gases refrigerantes ou clorofluorocarbono, ele reage com o ozônio e desfaz as moléculas desse gás. O protocolo de Montreal, na década de 80, como eu falei, né, coloca fim a esse problema, tá bom? E agora nós vamos para o próximo, que são as chuvas ácidas. Isso daqui é do mesmo pacote que ocasiona um aquecimento global, tá bom? Então, vamos fazer aqui um pacote para os gases que ocasionam o aquecimento global, a elevação do efeito estufa, e separando aqui para esse meu outro lado, aquele lado da camada de ozônio, um gás CFC que vem dos refrigeradores e que vem dos aerossóis, tá bom? Então, esse grupo aqui ocasiona sim
as chuvas ácidas. Veja aí na representação, as fábricas, até uma emissão aí de uma casinha, as indústrias, os automóveis, os veículos, né, com a sua queima de combustíveis fósseis, elas, essa isso, claro, em grandes centros urbanos, gente, não é? Em qualquer lugar precisa ser muita poluição para ocasionar isso. Então, esses poluentes, eles vão para as partes mais elevadas, se encontrando com as nuvens e ali alterando o pH, que é a acidez dessa água que ainda está ali por se precipitar, ainda não foi, está em forma, né, de vapor ainda, é em forma de nuvem no caso. E aí, quando ela se precipitar com esse pH alterado, então, o que que vai ocasionar? Vai ter consequências que nós vamos ver aqui, ó. Chuva com pH abaixo do normal, ácida no caso, a consequência, a causa, quer dizer, é a queima de combustível fóssil, já disse que é o mesmo grupo lá que eu falei, que ocasiona também o um aquecimento global, destaque aí para o carvão mineral também, né, pessoal? As consequências, a corrosão de estátuas, como você vê aí na representação, né, pessoal? E monumentos. Acidificação de lagos e do solo, queima de plantações e vegetações. Então, uma chuva próxima desses grandes centros poluidores não é para qualquer cidade, são para grandes centros urbanos, onde há muita emissão desses gases poluentes e não há um controle também dessas fábricas com filtros para não, para amenizar essa emissão de gases poluentes na atmosfera, sem um controle também da frota de veículos, né, incentivando aí uma produção, uma nova produção por carros elétricos, por combustíveis, biocombustíveis, né, que seja, né. Então, onde não tem nada disso para amenizar, só mesmo o grosso modo mesmo, a fábrica mesmo poluindo sem nenhum controle e os veículos e as queimadas, quer dizer, tudo muito no alto mesmo, uma expressão que se diz no talo, né? Vai ocasionar geralmente, né, nesses grandes centros urbanos, que o diga, as cidades chinesas tinham, são muito, é muito comum ocorrer esse tipo de fenômeno, né? Aqui no Brasil, Cubatão já foi um exemplo desse sentido também, era uma das cidades mais poluídas, né, aqui do Brasil. Vamos seguir. Esse fenômeno geralmente ocorre em proximidade de refinaria de petróleo. Perceba que não é qualquer centro urbano, gente, tem que ter realmente muita poluição. Além de termoelétricas, que lança muitos poluentes, né? Ela usa queima de combustíveis fósseis para poder produzir eletricidade, além das siderúrgicas, né? Vamos para o aquecimento global. Acaba que a gente já falou bastante, né, do aquecimento global mesmo, sem chegar no tema em si. Aumento das temperaturas do planeta causado por ações humanas, reação antrópica. Observando aí que praticamente a gente está entrando numa nova era geológica, a gente está alterando tanto o nosso ambiente que há autores que defendem que a gente está entrando numa nova era, a era do antropoceno, onde uma espécie ou um fator natural, que é a espécie humana Homo sapiens, está causando um grande impacto para a vida como um todo no planeta, dentro de todos os seus bilhões e bilhões de anos de existência, né? O planeta, ele tem essas eras, esses recortes na sua história, geralmente contados por esses impactos, por essas mudanças, e claro, na maioria das vezes, mudanças naturais, mudanças da composição da vida ali pela vida. Não tinha um elemento que estava ali intensificando isso conscientemente, pelo menos, né? Se tinha algum que seja, era outra vida animal que não tinha ali alguma consciência, vamos dizer assim. Já nós não estamos causando, sabemos do que estamos causando, sabemos das consequências, então
é um negócio assim bem peculiar. Temos o exemplo aí, né, das fábricas, a queima, né, dos combustíveis fósseis, entre outros materiais que emitem esses gases que são conhecidos também como gases de efeito estufa, né, que aumentam esse fenômeno. O CO2, queima de combustíveis, temos também o CH4, gás metano vem aí da atividade pecuária, também emite CFCs e óxidos nitrosos, né? As consequências do aquecimento global, nós temos o derretimento das calotas polares, o aumento do nível dos oceanos, aumento da ocorrência de eventos extremos. Então, não é que nunca, vamos lá, a questão lá do Rio Grande do Sul, não é que na história do Rio Grande do Sul nunca tenha ocorrido, especificamente em Porto Alegre, nunca tenha ocorrido cheias do Rio Guaíba, naquela região, naquelas redondezas, nunca tenha ocorrido aquela situação. Mas o que nós estamos vivenciando, pessoal, é extremos climáticos muito em um curto espaço de tempo, né? Extremos climáticos que ocorriam a cada século, ou sei lá, a cada, assim, uma coisa que levava muito mais tempo para ocorrer, a gente está vendo eles se repetirem em curto espaço de tempo, com muito mais também intensidade, certo? A perda de área cultivável também é uma consequência aí do aquecimento global. A ocorrência de secas, por exemplo, né? Aí você vai perdendo aí áreas cultiváveis. A existência de grupos negacionistas é uma realidade deste tempo, desta época, de pessoas que querem exatamente se utilizar dessa argumentação de que sempre houve, sempre aconteceu eventos extremos. E aí, como eu expliquei para vocês, o diferencial aqui é que eles estão ocorrendo em cada vez menos tempo entre um e outro evento desse, né, gente? É a frequência aí que está contando, né? Poluição das águas, a gente já está se aproximando do final. Recurso cada vez mais escasso, claro, e aí, se a gente está poluindo, ele vai ficar ainda mais, se já é, né? Água potável, gente, água doce, vamos usar essa expressão mais conhecida, corriqueira, a água potável, ela não tem assim, apesar de nós vivermos no planeta azul, planeta água, né? No planeta que tem tanta água, mas a água potável, a água para o consumo humano, ela não tem assim tanta, não é tão abundante assim não. Além de que tem a sua distribuição, que ela é desigual no planeta, né? O Brasil é abençoado, vamos dizer assim, mas mesmo no Brasil nós temos regiões com estresse hídrico, vivenciando estresse hídrico, vivenciando escassez também, ó. Mesmo sendo um país tropical, abençoado por Deus, grandes florestas, grandes, né? É muito rico na questão de precipitação pluviométrica, muita chuva, né? Mas ainda vivenciamos isso. Agora você imagine outros países, né? Que tem situações bem mais críticas que o Brasil, tá bom? Então, no geral, é um recurso escasso. É, mesmo para um país como o Brasil, que tem muito esse recurso, ainda assim a gente vive essa escassez. Então, as causas aí da poluição desse recurso, que já é limitado, já é escasso, quais são as causas? Esgoto urbano, que poderiam ser tratados, né? Um esgoto que poderia ser desviado para a outra finalidade que não jogar simplesmente num rio, num lago, numa lagoa, num açude, num, sei lá o que for, num oceano, às vezes se joga no próprio mar mesmo, né? Esgoto urbano, resíduos industriais, agrotóxicos e adubos químicos, além do derramamento de óleo no próprio marzão, aí vamos dizer assim. As consequências, nós temos a redução da quantidade desse recurso tão escasso, afeta a biodiversidade, claro. Tem a eutrofização dos recursos, que seja um lago. O que que é eutrofização, gente?
Você tem um lago, aonde esse lago ele vai, ele está recebendo muitos nutrientes a partir aí dos esgotos, a partir aí do esgoto urbano. Se ele tem mais nutrientes do que o normal, ele vai proporcionar o desenvolvimento de mais vegetação na sua parte superior, algas ou outros tipos vegetacionais, fazendo que esse lago seja coberto por essa vegetação. Essa vegetação ela vai consumir mais oxigênio e vai impedir também a passagem dos raios solares para as partes mais internas desse lago, impedindo o desenvolvimento da vida, né, dentro desse lago. Os peixes serão impactados, né? A maioria dos peixes respira através dos próprio mecanismo interno desses peixes e pelo oxigênio presente na água. Um ou outro peixe aqui vai à superfície mesmo e respira de forma assim diferenciada, indo mesmo buscar o ar e tal, não no próprio dentro da própria água. Então a maioria desses peixes, né, além de outros recursos, outra biodiversidade, né, outros seres vivos, né, vão ser impactados também, tá, pelo esse processo de eutrofização, né, desenvolvimento dessa vegetação anormal, descontroladamente, pela presença de muitos nutrientes vindos aí do esgoto urbano. Perda de turismo, você está perto de um lago, né? Um lago pode estar todo infectado, né? A área toda urbanizada em volta, ou que seja lá o que for, mas pelo mau cheiro exalado por esses nutrientes, por esses dejetos, a maioria, né, vem com a composição de dejetos desse lixo, desse esgoto urbano, o turismo vai ser impactado, óbvio, tá bom? E o lixo urbano, por fim, quanto maior, primeira informação, né? Quanto maior o poder econômico, é meio óbvio, né, gente? Maior é a produção de lixo. Os quatro tipos de lixo que a gente destaca, aí temos os inorgânicos, são lixos recicláveis, materiais, plásticos, ferros, né, vidro, são lixos que possibilitam a reciclagem. Nós temos os lixos orgânicos, restos de alimento, restos assim que envolvem a vida, né? Alimentos, vegetação e tal. Então são tipos de lixo que nós classificamos como orgânico e eles podem ser direcionados aí para as compostagens. Nós temos também um lixo hospitalar, que ele deve ser direcionado aí para incineração, ele não pode ser utilizado, não pode ser reciclado, não pode ser usado para compostagem, óbvio. Ele não pode ser, né, só incinerado. É isso. Por questão de contaminação e tal, né? Ainda temos lixos especiais, que são as baterias, por exemplo, os nossos dispositivos, né? Geralmente um celular, um notebook, sei lá, esses dispositivos que vêm, as baterias, eles não podem ser descartados em qualquer lugar, né? Geralmente existe um processo reverso, eu não me recordo agora qual é a palavrinha, né? É como que se fosse o processo reverso da produção industrial, aonde a indústria ela produz determinado tipo de equipamento e que ela possibilita que o cliente coloque de volta esse equipamento para essa indústria, já que ele é um tipo especial de lixo que não pode ser descartado em qualquer lugar. É o caso das baterias, né? Pode ocasionar contaminação dos solos ou, dependendo dos materiais, até outros tipos de contaminação, até para os seres vivos, né? Então, eles precisam ser descartados em locais específicos, geralmente os shops. Geralmente, né, eles têm descartes, né, locais específicos onde você pode estar colocando ali as baterias, os seus celulares, que você, né, ia descartar em qualquer lugar, mas sabe agora dessa questão, né? Ou baterias especificamente mesmo, pilhas e tal, né? Além de óleo,
né? O óleo você não pode estar descartando também em qualquer lugar, ele contamina solos, contamina água de forma muito mais intensa que os outros materiais, além de lixo eletrônico. Acabei já falando também de lixo eletrônico nos celulares, notebooks, quando estava falando das baterias, né? Nós temos aí na nossa representação a diferença entre um lixo a céu aberto, né, onde se descarta esses materiais sem nenhum cuidado, sem nenhuma, né, e o que isso ocasiona, gente? A infiltração desse líquido que nós chamamos de chorume nas partes mais internas da superfície terrestre, chegando muitas das vezes até no lençol freático, contaminando esse recurso hídrico, né? E quem fosse utilizar a água desse lençol corre risco, né, gente? É assim, a qualidade de vida aí. O mais ideal é o aterro sanitário, né, gente? Conforme está retratado aí, onde existe toda uma proteção desse lençol, né? Então, aonde vai ser feito esse tipo de equipamento para o destino adequado para o nosso lixo, vamos dizer assim, ele é feito toda uma proteção desse solo nas partes mais baixas, né, impermeabilizando, né, impedindo esse contato entre o lixo e o lençol freático, né? Além de que também existem eles usam mantas, né, mecanismos de cobrir, né? Não deixar esse lixo exalando o mau cheiro, atraindo aves, atraindo roedores, atraindo inclusive humanos, né? Infelizmente, pessoas que às vezes estão em uma condição tão deplorável socialmente que às vezes precisam estar revirando esse tipo de ambiente, né? À procura de comida, à procura de objetos e etc., né? O que é lamentável. Então, o aterro sanitário ele não possibilita isso, né? Ele também é coberto nas partes também de cima, né? Além das partes mais internas, ter essa impermeabilização, também o topo impede esse contato com a atmosfera, tá bom? Então, muito bom e é positivo aí para o lençol freático. Aqui é só para fechar com mais duas imagens representando a diferença entre esses dois tipos de locais onde se descarta o lixo urbano, né? O ilegal, lixão, e o legal, o aterro sanitário. Tá bom? Ficou bem extensa essa aula, mas vamos dizer que a gente fez a coisa direitinho, né? Eu acredito que a contento, né? Espero que vocês tenham entendido, tenham bons resultados nas avaliações. Fiquem todos com Deus, um abraço e até a próxima.